Cerca de 50 hectares de pastagem foram consumidas pelo fogo ontem à tarde na fazenda denominada Taboal 2, que fica ali, ó, cerca de 15 quilômetros da cidade de Francisco Sá, no norte de Minas. De acordo com os bombeiros, foram mais de 3 horas de trabalhos intensos para combater aí as chamas, minha gente. Além dos bombeiros, atuaram no combate 16 homens, dentre eles funcionários da fazenda e voluntários também, tá? Todo mundo aí querendo apagar o fogo. 4 tratores equipados com reservatórios de água foram utilizados. Meu Deus do céu! As causas do fogo não foram esclarecidas e sim devem ser investigadas, minha gente. É o que eu sempre falo. Colocar fogo em pastagem, colocar fogo no lixo, colocar fogo em lote vago. E, gente, isso não pode, é crime e passível de multa. Se você flagrar alguma atitude dessa aí, filma, fotografa, denuncia. E nós temos que mostrar essas pessoas que estão sendo multadas aqui. Coloca a cara delas na tela pra ver se toma vergonha na cara, viu?